car. Okay, 20 on the right and 20 on the left. All of them were high, about 11 meters high. See it like what you see on the left. Yeah. Yeah. نزل تحت ولا هلفه كده this way inside pyramids inside pyramids this way
tempos sim. Depois você quiser reverter. Ô, Sora! Esse é o Isso é um absurdo, porque antigamente um sujeito tem que fazer dois aqui, um túmulo de outro do jeito, onde ficamos e outro na África.